Peço desculpa pela interrupção do vídeo. Desde já sabem, Instant Gaming, portanto, tem aqui este joguinho em promoção. E já sabem, irei ao linkzinho que tem na descrição, onde tem lá muitos mais jogos, ok? Já sabem, para Steam, Xbox, PlayStation e por aí fora, ok pessoal? Portanto, já sabem, Instant Gaming, linkzinho na descrição. E boa continuação.